Ah, que lugar é esse? Pera. É uma escola? Esses armários. Parece que eles não abrem. O que é que tá acontecendo aqui? Pera. E essa porta? Ai! The Backrooms. O que é que tá acontecendo aqui? E esse desenho? Quem foi que fez? Eu não tô entendendo mais nada. Como assim? Onde que eu tô agora? Meu Deus. Eu tenho que dar um jeito de fugir daqui. Eu já ouvi histórias sobre esse lugar. Minha mente foi apagada, mas eu sinto que eu já estive aqui. Alguém tem que ter construído isso daqui. Não tem como isso ter surgido do nada. Alguém construiu isso daqui, e isso é certeza. Cada tarpete e também pessoas já devem ter visto aqui. Porque tem a parede toda rasgada e esses lugares. Eu não tô entendendo nada. Pelo que eu fiquei sabendo, tem vários levels e corredores. Esse daqui é o perigoso, mas só que é o level mais fácil. Pelo menos é o que falaram. Existem entidades aqui. E eu tenho que tomar cuidado com elas. Senão a qualquer momento eu posso morrer. Quê? Onde que eu tô? Ai, ai. Uma coisa eu tenho certeza. É que você não deveria estar nesse lugar. Como assim? Quem é que tá falando? Oi, se eu não deveria estar nesse lugar, você pode me ajudar a sair daqui? Mas uma coisa eu tenho certeza, é que você não deveria estar nesse lugar. Saia daqui imediatamente. Tá, isso foi muito estranho. Quê? Quem é aquele? Pera. Meu Deus, o que tá acontecendo aqui? Pera. Ai, minha cabeça. Ai. Que corredor é aquele? Ai. Do nada começou a dar um choque. Lembranças. Tá bom. Ai, eu já tô há mais de uma hora aqui. Quê? Que lugar é esse? Quê? Pera. Meu Deus, que lugar é esse? Meu Deus. Ah, não, um Phantom. Será que ele pode me atacar? Preciso me esconder. Tem um banco bem ali, parece que tem loja, velho. Eu consigo pular. Tem um lugar bem ali. Que lugar é aquele? E é um banco. E aquela loja ali tem uma espécie de look box. Será que existe gente aqui? Tem aqui. Vejamos. Pet Story. Olha. O chão tá cheio de magnetita. Eu acho que é magnetita. Tá tendo qualidade. Tem algo muito de errado nessa cidade. Eu sinto que esse é um lugar mentiroso.
é uma espécie de laboratório. Calma, meu. Calma. Eu acho que tem um jeito. Eu não sei quem eu sou direito. Minhas memórias estão voltando. Eu não sei se eu perdi a memória. Ai, mas... O que acontece se eu tentar me teletransportar? Eu lembro que... Ai, eu já consegui fazer isso em alguma vez. Tá bom. Vamos lá. Vamos lá. Nossa.